O Ministério da Cidadania lança hoje o programa Vida Saudável com foco na qualidade de vida da população idosa. Quem conta pra gente é a repórter Luciana Colares de Holanda. Bom dia, Luciana. Bom dia para você, Mara. Bom dia para você que acompanha a TV Brasil. A cerimônia acaba de começar aqui no Ministério da Cidadania. Vocês podem ver aqui atrás de mim, compondo a mesa, estão os ministros Osmar Terra e Damares Alves. Essa iniciativa une projetos do esporte e do desenvolvimento social. A intenção é levar atividades físicas, culturais e de lazer para as pessoas idosas em 460 municípios. O Ministério da Cidadania vai oferecer a estas cidades, esses municípios que aderirem ao programa, capacitação profissional e todos os materiais necessários para que desenvolvam essas atividades. O programa alia dois projetos, o Vida Saudável da Secretaria Especial do Esporte e a Estratégia Brasil Amigo da Pessoa Idosa da Secretaria Especial do Desenvolvimento Social. A adesão dessas prefeituras é de iniciativa delas. Elas devem indicar também o número de núcleos que elas pretendem implantar. O lançamento acontece agora e a gente vai acompanhar tudo para trazer informações completas em uma reportagem para vocês. Mara, voltamos ao estúdio. Obrigada, Luciana.